E aí, pessoal, voltamos aqui com a nossa continuaçãozinha muito linda. E a última parte foi muito da Zora, né? Mostrou mais uma parte da infância dela e mostrou a fase de rebeldia dela. E agora nós está fugindo aqui para ir para onde? Para festinha, né? E aí nós incorporou esse cara aí para ajudar nós a fugir ali, fugir da agência suprema secreta. Vixe. Meio tarde para passear, não? Eita, que isso? Ideia do Nathan. Um tipo de treinamento noturno na ala B. Como se os meus dias não bastassem para os experimentos. É engraçado, sabe? Falei agora com o professor Dawkins e. Ele acabou de me ligar. Sei lá, é como um raio súbito de genialidade ou coisa parecida. Pois é. Ele quer que eu faça esse experimento novo, mas. Ah, sei lá. Ah, os cientistas, eles nunca param. Não. O que houve, Cole? O gato comeu sua língua? Hein? Ele perdeu a voz. Eu acho que tipo um vírus. Tipo isso. Isso é mais do que eu tirei dele o dia todo. Espero que não seja contagioso. Você devia estar na cama se quer saber. É mais seguro, hein? Ah, bom. Até mais. Estranho. Ele não tá acreditando Bom, muito agora. nessa história, não. Né? Ou será que acreditou? Não temos que procurar o carro do Cole. Tem câmeras espalhadas. Melhor não ficar muito tempo aqui. Laboratório de Defesa Nacional. Vixe. Tá usando a menina pra defesa nacional, olha só. Sei, mas está. Liga, temos mais da. Hayaku, Iko. Hayaku, Hayaku. Hayaku, Hayaku. Aí sabe pilotar. Entra no carro e liga o motor agora. Que das horas tem esse poder, né? Nossa, ia ser muito chique eu fazer isto. E tô. Pra colocar o capeta pra dirigir, não é muito confiável, não, hein? Esse é o meu medo. Partiu, festinha. E tô. A gente chegou até aqui mesmo, né? Bora. Sem chamar atenção, como? Saindo de madrugada assim, totalmente muito suspeito. Vixe. Vai ser difícil, hein, esses caras deixando nós passar assim. O que você está fazendo, vagabundinha? Você tem que ir pra casa. Ai, meu Deus. Ai, ai, tem mais. Chame a segurança agora! Falhou. Era melhor eles terem ido a pé mesmo, né? E daí da rua, sei lá, pegar um táxi. Chamava menos atenção. Vai me perdoar, não vai? Eu volto logo. Olha só, eu vou ficar bem. Ok, Aiden. Leva ele pra floresta. Em segurança, tá? Ixi, então nós vamos ficar. Ixi, nós vamos ficar aqui.
quando eu parava a piar. Partiu florestinha de Silent Hill. É que desora no meio das trevas. Foi-se. Ué, mas não pode ficar muito separado do capeta? Por que ele conseguiu ir nessa distância? Não tô entendendo. Né? É, então é aqui. Nossa. As garotas devem estar lá dentro. Que bosta, hein? Os bares dos Estados Unidos são vários assim, ó. Que medo, cê é louco. Esses psicopatas dos Estados Unidos. Cachaça. Não dá pra ir lá. E aí, trouxas? Cheguei aqui, viados. Olha aquela menina, que estranha. Ainda não estão aqui. Vixe. Ah, peraí. Será que foi uma armadilha? Pra ela vir sozinha e se lascar sozinha? E será que essas meninas estão fazendo bullying com ela? Saia desta mesa, né, pra sentar. Bando de nojento. Tomou um Gatorade aí, menina. Gatorade. Ai, que tudo esse Gatorade. Muito bom. Deixa eu dar uma bisoiada no fliperama. Fliperama lá, ah, socorro. Parece da Zorra. Vou falar com ninguém não, sai. Não dá pra jogar, meu Deus, que triste. Deixa eu explorar mais. Ah, fliperama, vamos jogar The King. Vamos jogar The King, lasqueira. Mostra o joguinho, quero ver o joguinho. Quero ver o joguinho. Tá, porra. Joguinho de navinha. Ixi, não está sem o capeta, né? Vou jogar com tua avó. Foda-se, eu não quero. Não, nem uma, nem duas. Nem zero, nem quatro. Porcaria feia. Primeiro é tua mãe, aquela lesada. Ah, queria meter esse taco na tua bunda, seu estrouxo. Ai, meu Deus do céu, porcaria escrota. Se achando. Pra falar a verdade, você parece meio novinha. Sou muito novinha. Qual a sua idade? Eu tenho 21.
seus pais sabem que está aqui? É. Claro, claro, me deixaram aqui. E vão voltar. Eu sei que vão voltar logo. Pra me buscar. E... Olha só, os meus pais devem estar preocupados. Eu acho melhor eu ir. Muito confuso esses comandos. Sinto o capetismo. O capeta voltou com tudo. Onde você tá, cretino? Apareceu! Tô aqui em cima, seu viadinho. Aparece, que eu tô quase de merda. Vou aparecer aqui, ó. Vocês vão me ver rapidinho. Rapidamente vocês vão me ver. Lá de uma piranha bichona. Que mais que posso jogar em você, esses viada? Toma, putona, filha de uma vagabunda. Vai se tomar mais no rabo, viado. Se fudeste, Terracha. Vai tomar logo uma cachada, meu da mente. Cheguei, manos. Cheguei, esses viadinhos. Tome na cara, filha de uma pira. Vai tomar ventinho na caçainha também. Sinta. Sinto pânico. Sinta dor. Sofra, gema, caia, chore, remole. Falhou aquele ali, bosta. Não pode demorar muito, senão falha, né? O que mais que tem aqui? Se fuder! Que merda você tá fazendo? Abre essa porta logo! Ahai! Me pegou! Ahai! Vamos desbagaçando tudo aqui. Cadê? Acabou? Vou te estrangular, bichona! Vou te incorporar, vagabunda! Sinta! Sinta pela bundinha, uma dorzinha invadindo. Agora é trouxa. Toma, maldito. Se lascou. Apenas se lascou. Vixe. Vou matar esse velho. Como que desincorpora? Não quero matar este velho. Vou ter que matar, é o jeito. Vixi. Eita porra. Caralho. Jodie! Meu Deus. Você tá bem? Ah, meu Deus, o que aconteceu? Triste demais. Eu acho que eles deviam ter, do mesmo jeito que eles deixam ela presa o dia inteiro fazendo altos experimentos, eu acho que eles deviam também sair com ela, né? E, tipo, sair com supervisão, né? Vai pra shopping, vai pra cinema, vai pro centro gastar, pro centro gastar grana. Mas, tipo, tudo supervisionado, né? Eu acho que devia ser isso. Eu acho que devia ter isso, que ia ser muito bom pra ela também. Deixa eu ver. Você não viu os clientes. Você ficou no bar, matou ao menos um agressor. Muita gente matou. Sozinha. Vixe. Olha que confusão, várias linhas cronologicamente bagunçadas. Voltamos de novo.
Você quer, velho? Não sei como dizer isso, George, mas tenho que falar. Sua mãe e eu fomos transferidos. Temos que sair da base. Queríamos levar você conosco, mas achamos... Todos acham que seria melhor pra você ficar aqui com o professor Dawkins. Tá me abandonando, né? Ah, o Dawkins é o velho ali. Pronto. É claro que vamos visitar você, se eu me puder. Até parece. Quando estiver melhor, você ficará com a gente em nossa casa. Ok? Me engana que eu sou trouxa. Bom, acho que é o melhor. Me engana que eu sou trouxa. Verme. Só gostei da mãe. Coragem, meu amor. Eu sei que é difícil. Mas sei que vai dar tudo certo. Temos que ir, Susan. Só me dá um minuto, Philip. Velho escroto. A pessoa consegue abandonar as pessoas assim, né? Eu não consigo, não. Ai, que tristeza. Sinta o rebalançamento mundial. Sinta o estrangulamento mãozal. Sinta, seu velho. Sinta, seu velho. Ah, não deu mais. Ela tentou me matar. Meu Deus, ela é mal. Ela tentou me matar. É um monstro. Está me ouvindo? Um monstro. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Judy. Judy. Eu sei como se sente. Mas tomou a decisão certa. Obrigado, velho. Ficou bem feito os bonecos, né? Até aí, ó, que eles estão mais novos, né? É um pouco mais antes, quando ela era novinha, eles ficou mais novo também. Muito legal. Você estrangulou o pai de Jody. 68%, 62%. Tô falando tudo errado aqui hoje. É assim a vida. Como das horas, bonequinhos. Navarro. Navarro, tô o Adare Descar. Quem és tu, mano? Quem és tu, velho? Novo capítulo. Oh, meu Deus. Estou em choque. Vixe, no meio do sertão. Texas, no Caxirá? O que você tá fazendo aí, menina? Por que você vai pro Japão? Será que ela fugiu? Olha aqui, eu tô super cansada. E com sede. E nem imagino que porra de lugar é esse. Então, por favor, me dá um tempo, tá? Isso aqui deve ter sido bem depois daquela fase... fase... gótica dela, né? Então, pessoal, vamos encerrando por aqui. Não sei quando que deu save ali, nem prestei atenção se deu save, né? Mas, vamos finalizando por aqui. Arigato. Ó, essa cena aqui é boa pra poder fazer um papel de parede show, né? Aqui tudo. E, muito arigato por ter assistido. Um abraço pra todo mundo. E fui embora e chegue tchau. Não esqueça de ver o canal do pessoal.